Muito bem, internautas e telespectadores do nosso programa de jornalismo Radar 93 Notícias. E atenção, hein? Nesta quinta-feira, no nosso programa, estarão frente a frente comigo o vereador Breno de Vardo da Lotérica e o seu irmão, o empresário Ninho de Vardo da Lotérica. Eu tenho uma bomba nesta quinta-feira, uma exclusiva do Radar 93 Notícias. Não percam, vocês internautas, telespectadores, é nesta quinta-feira, a partir das 12h30 da tarde. Repito, frente a frente comigo, o vereador Breno de Vardo da Lotérica e o seu irmão, o empresário Ninho de Vardo. Me aguarde, é nesta quinta-feira. Até lá, encontro marcado.